Palavra de vida eterna do Evangelho de São Marcos, capítulo 4, versículos 21 a 25. Naquele tempo, Jesus disse à multidão: quem é que traz uma lâmpada para colocá-la debaixo de um caixote ou debaixo da cama? Ao contrário, não a coloca num candeeiro? Assim, tudo o que está escondido deverá tornar-se manifesto, e tudo o que está em segredo deverá ser descoberto. Se alguém tem ouvidos para ouvir, ouça. Jesus dizia ainda: prestai atenção no que ouvis. Com a mesma medida com que medirdes, também vós sereis medidos, e vos será dado ainda mais. Ao que tem alguma coisa, será dado ainda mais. Mais do que tem. E o que não tem, será tirado até mesmo aquilo que ele tem. Querido irmão, querida irmã, os critérios do Evangelho são diferentes. Os critérios do Evangelho nos levam continuamente a uma atitude de conversão. Se alguém pensa que alguma coisa vai ficar escondida, mais cedo ou mais tarde ela se revela. E aqui, a palavra cheia de sabedoria de Nosso Senhor no Evangelho quer fazer-nos colocar à plena luz todo o bem que nós aprendemos a fazer, tudo que nós soubemos fazer em nossa vida e o que constrói a verdade, a realidade do Reino de Deus. Mas há uma forma importante de viver essa palavra que nós hoje ouvimos. É exatamente a capacidade para apurar o nosso ouvido. Várias vezes no Evangelho, Nosso Senhor diz: quem tem ouvidos, ouça. A gente precisa apurar, prestar atenção, não sermos pessoas distraídas que julgamos fora a preciosidade do ensinamento do Senhor. É palavra de vida eterna.